Poxa, aí acelerar aqui, viu? Fuja a grossura do ferro. E aí, pode acelerar aqui mesmo. Mas só um. Só um quê? Olha, os ferrão vieram. Agora pelo certo era pra ser a história daqui, do local, né? Olha os animais que tem no mar. Por favor, não toque. Thank you.